está ameaçando, vive falando que vai me abandonar. Não suporta tantas brigas, pois nossas vidas não foram feitas só pra brigar. Ainda disse pra mim que nossas brigas viraram rotina. Onde o ódio predomina, tudo precisa ter um fim. Meu bem, você não entendeu, este é o meu jeito de amar. Por favor, queira me escutar, a verdade vou lhe dizer. Mais gastosa do que a maçã.